Ah, sim. Então, agora gravando a gente começa. Bom, então, boa noite, pessoal. É prazer estar aqui com vocês. Vou começar me apresentando aqui os participantes, né, dessa nossa atividade aqui, que tem o título Contribuições da Psicologia às Políticas Públicas, e a gente vem organizando aí junto ao, né, uma atividade do Conselho Regional de Psicologia. Então, já temos feito em alguns municípios, né, do estado, e agora chegou a vez de Paranaíba e região. Eu sou o Jefferson Camargo Taborda, sou professor da UFMS, psicólogo, mestrado e doutorado em psicologia, e atualmente membro do Conselho de Psicologia da atual gestão e nessa comissão de interiorização e fronteiras. Nós temos também a Cris Lei Amorim de Araújo, que é psicóloga, mestre em psicologia da saúde e técnica regional do CREPOP, que é o Centro de Referência em Políticas Públicas. E ela vai estar falando um pouco também sobre as referências técnicas. Temos também a Celi Correia Neres, vice-reitora e docente da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, coordenadora da Comissão de Educação do CRT atual aqui. E o Cledione Jacinto de Freitas, que é doutor e mestre em psicologia pela Unesp, especialista em direitos humanos pela UEMS. Então, eu vou fazer um rápido assim apanhado, né, do que é essa atividade. O Conselho Regional de Psicologia, ele tem essa função de orientar, fiscalizar e disciplinar, né? E através dessa comissão de interiorização em fronteiras, é atendendo a uma demanda que já é bem antiga, que era a dificuldade do Conselho lidar com as demandas dos municípios do interior, né? Então, essa comissão ela foi criada justamente para isso, e então a gente já pode dizer que nunca o Conselho esteve tão presente nos municípios do interior como está atualmente. Então, nós temos conselheiros, além de Paranaíba, né, que eu estou aqui como representante, temos também representante em Ponta Porã, temos representante em Dourados, Corumbá e Ladário, Três Lagoas, e eu acho que é esses os municípios. Então, assim, temos vários representantes aí nas diferentes regiões que compõem aí o estado. E, bom, então a gente pensou nessa atividade como parte, né, dessas discussões, trazendo aqui os aspectos das políticas públicas, né? A gente está vendo aí uma série de avanços e retrocessos também, né? Não podemos deixar de dizer isso. E pensamos então em trazer essa temática nessa discussão. Então eu vou passar agora para a Cris Lei, que vai falar um pouco sobre as referências técnicas, né? Ela como técnica do CREPOP. Aí ela vai explicar melhor esses aspectos. Quem quiser ir fazendo perguntas, usa aquela ferramenta, né, de levantar a mão e depois a gente pode abrir aí para as discussões. Olá, boa noite a todos e todas. Um prazer estar aqui com vocês. Como foi apresentado, eu sou a Crisley. E a proposta hoje é eu estar conversando um pouco com vocês sobre o que é o CREPOP, as últimas referências técnicas que foram lançadas, né? E conversar um pouco sobre essa atuação do sistema conselhos, com esse objetivo de qualificação da atuação dos psicólogos e psicólogas nas políticas públicas. Minha fala, acredito que será breve. E o que é o CREPOP, né? A sigla CREPOP significa Centro de Referência Técnica em Psicologia e Políticas Públicas. O CREPOP é uma iniciativa do Sistema Conselhos. O Sistema Conselhos é composto pelo Conselho Federal de Psicologia e todos os conselhos regionais. Ele foi criado em 2006, com esse objetivo que eu falei de antemão, de qualificar a atuação da psicologia nas políticas públicas. E além de ter esse papel, desse espaço de diálogo, de qualificação da atuação, o CREPOP também atua com um importante papel social, ético e político, ou seja, ele se orienta para a transformação social, para garantir direitos. E as atividades principais do CREPOP nesse âmbito são primordialmente a pesquisa.
O CREPOP trabalha com ciclos de pesquisa semestrais e anuais que se voltam para uma determinada temática, uma determinada política pública. Então, dentro dessa pesquisa, dessa temática, todo esse processo de produção, ele resulta no nosso produto principal, digamos assim, que é a referência técnica. Por exemplo, nesse ano, nós estamos trabalhando com a temática da prevenção do suicídio, da autolesão e da pós-venção. E como que a gente está trabalhando com essa temática, que vai resultar posteriormente numa referência técnica, para orientar a categoria a atuar com essa temática, dentro dessa política pública. E sabemos que o suicídio é uma questão, né, multifatorial, uma questão complexa que atravessa mais diversas políticas públicas. Então, todas as unidades regionais do CREPOP se voltaram para mapear quais são as políticas públicas que têm algum trabalho, que têm alguma ação, que têm algum programa, algum projeto voltado para a prevenção do suicídio e da autolesão. Então, a gente entrou em contato com Secretaria de Educação, de Assistência Social, Segurança Pública, centros de referência de atendimento à mulher, as mais diversas políticas, para verificar quais são as atuações, programas, projetos, iniciativas, intervenções que se voltam para essa temática. E dentro desse sentido, a gente vê as legislações, quais são as leis aqui do nosso município, do nosso estado, que se voltam para essa temática. Como que o estado se organiza de modo, né, a legislar, a ordenar, a colocar normas, referências para atuação e prevenção do suicídio, né? Então, é todo um olhar para o mapeamento de uma política pública, para um mapeamento e profissional. Será que tem psicólogos inseridos trabalhando diretamente com isso? Será que tem psicólogos da segurança pública no sistema prisional, sistema socioeducativo, que trabalham com isso? Então, a gente faz esse trabalho de estar olhando para ver que esses psicólogos estão trabalhando nessa política, são os marcos lógicos e legais que vão reger essa política pública. E, nesse sentido, a partir desse levantamento inicial, o CREPOP vai trabalhar entrevistando esses profissionais que estão atuando nessas políticas públicas. Então, é um trabalho de escuta da categoria, de escuta de quem está realmente atuando, né, frente a essa política pública, de quem está vivenciando o meu cotidiano de trabalho, porque não tem como a gente pensar uma referência técnica, um material orientativo, sem escutar a categoria, sem escutar quem está ali sendo protagonista daquela política pública. Então, é um processo muito democrático, aberto, de escuta, né, das demandas, necessidades da categoria, das dificuldades, das potencialidades do trabalho, para a gente ali estar pensando em possibilidades de intervenção, de ação, possibilidades de ação da psicologia, porque nós vemos também o quão recente é a inserção da psicologia nas políticas públicas, né? O currículo, as diretrizes curriculares, né? A formação, ela tem, está nesse movimento, nesse processo de ter essa ênfase, né, da capacitação e formação voltada para a atuação nas políticas públicas. As políticas públicas, de modo geral, são um grande espaço de inserção dos psicólogos no mercado de trabalho. Então, é muito importante ter que o profissional venha sair, que o aluno, o estudante de psicologia, venha sair dali preparado também para estar atuando dentro daquela política. Porque o que a gente acaba vendo muitas vezes é o profissional sair tendo como referência aquela atuação clínica tradicional individualista da psicologia. E a atuação nas políticas públicas é um trabalho mais coletivo, um trabalho mais social, um trabalho com grupos, né? Um trabalho que envolve dimensões políticas, um trabalho que envolve dimensões econômicas, é um trabalho que propõe uma atuação interdisciplinar, uma atuação em rede, um conhecimento de assistência social, de SUS, uma atuação em rede, né, com toda a rede de trabalho, conforme a política pública em que esse profissional estará inserido. Então, após essa pesquisa, né, essa entrevista com esses profissionais, a gente produz relatórios técnicos científicos, encaminha ao CFP, que ele vai ter uma comissão de especialistas que irão ali se debruçar sobre esse material e estar trabalhando e pensando na escrita, né, na redação dessa referência técnica. Quando essa redação está em seu modo parcial, essa referência técnica é aberta para a consulta pública, que é onde o material é disponibilizado para a categoria, para que possam ser feitas contribuições, alterações, sugestões no texto. Essas contribuições são enviadas de volta para essa comissão de especialistas, que vai trabalhar e fechar o texto, e assim, esse é o processo, né, com isso se dá o lançamento da referência técnica. Então, de modo geral e sucinto, esse é o nosso trabalho, e além disso, a gente
está mapeando políticas públicas, vendo a presença da psicologia nesses serviços, né? Trabalhando com a discussão, difusão de conhecimento técnico e científico, realizando eventos, debates, consultas públicas, entrevistas com profissionais, entre outras atividades. Então, a gente está trabalhando diretamente com a categoria, com estudantes, com a população, com a sociedade. E a partir desse conhecimento que o CREPOP vai construir e disponibilizar as referências para orientar a atuação da psicologia nesse campo. E é importante que a psicologia venha se fazer presente no campo da construção das políticas públicas. A gente sabe que a política da assistência social é uma política recente também. Então, essas normativas, né, o LOAS, né, e todas as normas orientativas que regem, seja a assistência, seja o SUS, tem que ter esse olhar da psicologia para construir e pensar essa política, para que essa política venha se ordenar, né, e venha produzir ali práticas mais humanizadas, fortalecendo a compreensão da dimensão subjetiva presente nessas políticas, provendo a interlocução da psicologia com esse espaço de formulação, gestão, execução das políticas públicas, né, buscando promover a emancipação, transformação social. E nesse sentido, as referências técnicas, elas se direcionam para quem, né? A psicólogos que desejam trabalhar em cada esfera das políticas públicas, aqueles que já trabalham, aos contratantes também de psicólogos, no sentido de que eles possam ter ciência de como a psicologia pode contribuir, né, dentro daquele serviço, que expectativa que ele pode esperar da atuação daquele profissional, né, dentro daquela política pública, também universidades, centros de formação, no sentido de que esse conhecimento possa orientar a formação de futuros psicólogos e que já venham ter uma atuação já sintonizada com o mercado de trabalho. Esse é um ponto importante que as referências do CREPOP sempre buscam trazer a atualidade, trazer questões atuais, trabalhar de forma contextualizada também. Os temas das referências técnicas surgem a partir da categoria, por meio dos congressos nacionais de psicologia, dos pré-coreps, a partir daí surgem os temas que a própria categoria propõe, e em APAF é decidido qual é o tema anual das que o CREPOP vai trabalhar durante aquele ano. Então, tem essa atualidade, é muito importante, eu venho reforçar, né, vou apresentar depois o site onde tem as referências para vocês, né, eu vi que aqui tem, parece-me que tem muitos estudantes também, né, de usar as referências do CREPOP nos trabalhos de vocês, de usar as referências do CREPOP para orientar a atuação num estágio básico, num estágio específico, para vocês estarem pensando, né, porque as referências trazem as práticas profissionais, trazem a dimensão ético-política daquela política pública, traz possibilidades de ação, de intervenção, e é muito importante, muito interessante estar pensando na formação já, estar incluído, né, tendo esse referencial da atuação dentro desse serviço, dentro das políticas. E hoje eu queria apresentar de modo breve as últimas três referências que o CREPOP lançou no meio do ano passado, né, a partir de junho de 2020 até esse ano. São três referências, uma sobre a atuação dos psicólogos na política de segurança pública. Eu vou projetar a foto, a imagem da referência aqui para todos e apresentar o site para vocês também. Um momento. Esse aqui eu estou no site do Conselho Federal de Psicologia. E ele tem esses ícones aqui em cima, e aqui tem publicações. E aí nós temos referências técnicas CREPOP. Clicando, né, aqui, que é essa página que eu estou, vai ter as últimas referências lançadas. Então, a gente tem aqui atuação de psicólogos na prisional, atuação de psicólogos do programa de serviço de IST, HIV e AIDS, referência para atuação de psicólogos na política de segurança pública. Também tem trechos de áudio do Seminário Nacional de Psicologia e Políticas Públicas, né? Então, as palestras que foram dadas nesses seminários, aqui tem outras referências também. Então, tem várias páginas aqui, ó, de uma a três referências técnicas que já foram lançadas. Outra que eu vou trazer para vocês também é a referência técnica para atuação de psicólogos na rede de proteção. Então, essa aqui é a capa da referência técnica para atuação de psicólogos na política de segurança pública. Esse é um documento, né, revisado também, que vai trazer ali, né, a referência separada em eixos, né, que
traz aí a dimensão ético-política dessa política pública, as relações da psicologia com essa política pública, né, traçando um panorama histórico, né, das práticas psicológicas dentro dessa política pública. O terceiro eixo traz a situação da psicologia na segurança pública e o quarto eixo está o trabalho na área da segurança pública. E as consideradas finais trazem aí possíveis, né, horizontes, intervenções, articulações políticas, resistências. A outra referência é para a atuação dos psicólogos no sistema prisional. Essa é uma edição também revisada, né, que passou por etapa de revisão a partir de uma demanda da categoria, tendo em vista as transformações, né, na legislação, as mudanças também no sistema prisional. Se verificou a necessidade de revisar essa referência técnica. A outra referência que eu vou comentar um pouco brevemente com vocês vai ser sobre essa, que é para a atuação de psicólogos na rede de proteção às crianças e adolescentes em situação de violência sexual. Também uma edição revisada. E, de modo geral, as referências elas têm esse direcionamento, né? Trazer a dimensão ético-política, trazer o papel da psicologia frente à política pública, trazer a atuação do psicólogo e trazer, no quarto eixo, sempre se discute essa questão política, mesmo a atuação do posicionamento político do profissional, a política pública como um espaço de construção e defesa, né, de direitos, de cidadania. Então, de modo breve, as nossas referências se orientam e se organizam, né, desse modo. Deixa eu parar o compartilhamento. Isso. Essa referência que trata da atuação de psicólogos na política de segurança pública, ela traz toda a situação da política de segurança pública no Brasil, ela traça uma crítica à polícia criminal, aos recentes fenômenos de militarização e judicialização da vida. Então, aborda ali temas como a letalidade, genocídio da população negra, a hipertrofia do aprisionamento, né, esse excessivo aprisionamento, discurso de ódio. Então, ela traz ali princípios importantes para pensar a atuação da psicologia com as questões que são sociais e que tem essa dimensão também individual e política, e marca muito bem essa defesa da democracia, dos direitos humanos, da participação popular, e ela se ancora e demarca muito bem o compromisso social da psicologia, né? Esse é um dos princípios e fundamentos, né, do CREPOP, né, de base, né, esse compromisso social da psicologia. Então, essa publicação ela vai suscitar o profissional, né, uma postura ético-política e convocar ele a se posicionar criticamente frente às relações de poder que vão incidir no seu trabalho e que vão incidir também nas demandas da população atendida nessa política pública, e ali promover os enfrentamentos necessários para o enfrentamento de situações de vulnerabilidade, de violência. Então, outro livro, assim, outro princípio orientador de base, digamos assim, das referências técnicas é o Código de Ética do Psicólogo, né? E nesse sentido, né, pensando nessa defesa de direitos, o Código de Ética traz essa, a importância, né? Destaca isso, do psicólogo atuar com responsabilidade social, com análise crítica, analisando criticamente a realidade política, econômica, social, cultural. O Código de Ética reforça que o psicólogo tem que considerar as relações de poder nos contextos em que ele atua e os impactos dessas relações sobre a sua atividade profissional e, assim, se posicionar de modo crítico, em consonância com os princípios do Código de Ética. Então, a atuação dentro da segurança pública faz com que o profissional venha se deparar, muitas vezes, com sensibilidades e afetos e violências que vão requerer ali um posicionamento e um olhar e uma postura. Então, parte do trabalho PSI nesse contexto também é a atuação com outros atores, com outras áreas, com outros cargos, e é uma atuação que requer a reflexão diária. E nesse sentido, a gente não deve subestimar ou banalizar o que se vive, as intervenções que profissionais fazem na área de segurança pública, né? Mesmo que passe a ser corriqueira e frequente, essa é uma tarefa relevante, no sentido de que nossas intervenções dão no campo social. Então, é importante que dá suporte aos profissionais de segurança, mas também suporte para os psicólogos, que, no sentido de escuta, de oferecer intervenção, nosso sentido de elaboração, mesmo que
não vivenciando diretamente essas condições, mas tem uma escuta acessível, abertura para explorar essa exposição do profissional às violências, né, e condições extremas que se vivenciam nesse trabalho, o impacto dessas atuações. Então, a referência aponta também para essa questão do trabalhador psicólogo inserido nessa política pública e as sensibilidades, afetos, violência que a viu, atravessam e o afetam também enquanto pessoa. Então, é um universo complexo, imenso e que diz respeito às instituições de segurança pública, a um aspecto histórico também da sociedade brasileira, e que nos faz ver, né, quais são as reverberações que se dão nesse encontro da psicologia com a segurança pública, e como que isso afeta nossa atuação, e como que isso nos faz pensar sobre a psicologia enquanto campo de produção de conhecimento, né, enquanto ciência, enquanto profissão. Já a referência técnica do sistema prisional, ela, né, dentro desse sentido de ser uma edição revisada, ela traz a categoria para olhar para a situação carcerária brasileira, a relação com a situação socioeconômica da população brasileira, o racismo estrutural arraigado na sociedade, um encarceramento da juventude negra. Então, essa publicação vai chamar a atenção para a presença de públicos específicos que estão no sistema prisional, como mulheres, o público LGBTI, bem como para as condições da população carcerária diante da pandemia. Então, esse texto ele traz ali também dois momentos finais que trata sobre a questão da pandemia e a relação com o sistema carcerário, traz também a questão do policial penal, que é sempre o sinal, está vivenciando isso, essa transformação do profissional para policial penal. Então, essa referência ela vai surgir e, por conta desse debate com o sistema conselhos, começa a revisar, né, e começa a demandar ali, maior qualificação e orientação de uma prática psicológica, né, de qualidade nos serviços públicos que são orientados para a execução penal. Então, é nesse sentido que, no meio dessas mudanças da justiça criminal brasileira, no papel da psicologia frente ao atendimento das pessoas privadas de liberdade, quais são os desafios, estratégias e trabalhos profissionais que atuam no cárcere. Então, é esse olhar da psicologia como ciência e profissão que essa referência vem buscar afirmar as possibilidades de intervenção no campo penal, buscando trazer ali contribuições mais efetivas no processo de retomada da vida em liberdade, redução do sofrimento emocional que vem das péssimas condições, né, do encarceramento, e pensar também na garantia do acesso à população carcerária, às políticas públicas, na assistência aos apenados, egressos, familiares, a retomada dos laços também, né, quando volta para a vida e liberdade, a construção de redes extra, né, muros, né, para além do cárcere, que vão dar apoio, suporte, acompanhamento psicossocial. E, de igual modo, também, essa referência ela se ancora no Código de Ética Profissional do Psicólogo, nos princípios fundamentais da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, esses são os princípios orientadores que norteiam, né, e que perpassam toda essa referência técnica. E, por fim, a última referência que eu quero trazer para a gente conversar, para apresentar para vocês, é a referência da Rede de Proteção a Criança e Adolescente em Situação de Violência Sexual. Essa é uma publicação, como eu falei, revisada também. Ela tinha como nome Serviço de Proteção Social a Crianças e Adolescentes Vítimas de Violência, Abuso e Exploração Sexual e Suas Famílias, referências para a atuação do psicólogo. Um baita nome. Ela era uma publicação de 2009. E ela traz ali todo esse reconhecimento da criança e do adolescente como um sujeito de direitos, essa conquista, né, histórica que se deu com muita luta, e como que a psicologia contribuiu para isso, né? E a psicologia pode continuar contribuindo também para esses processos de implementação das políticas públicas, assegurado no espaço de debate, reflexão das subjetividades, considerando também sempre aspectos sociais, culturais, que vão envolver as dinâmicas sociais, familiares, que aquela criança, que o adolescente está imerso. Então, as referências, ela tem esse embasamento no, essa referência ela tem esse embasamento no marco legal de proteção à infância e adolescência no país. Então, ela sustenta, né, as concepções que essa referência traz, se sustenta nesse documento de base, né, também está em sintonia com as recomendações básicas do CONANDA, que é o Conselho Nacional da Criança e do Adolescente, dos Direitos da Criança e do Adolescente. Então, além disso, essa referência também se ancora na Declaração Universal dos Direitos Humanos, no Código de Ética, e tem esse olhar para prevenção, para proteção de crianças e adolescentes, e isso vai além de ações, né, engendradas depois de uma ação violenta, depois de uma situação de abuso, depois, né, ou apenas com a finalidade de reparação de um dano, quando a violência já ocorreu, mas pensar também, né, um amparo
a essas crianças, adolescentes, famílias, né, aos profissionais que atuam junto à população, que necessitam aí de uma estrutura adequada, de formação continuada. A psicologia, ela compreende que a violência sexual contra crianças e adolescentes por as mais diversas abordagens teóricas, né, tem muitas técnicas, práticas de avaliação, de intervenção. Então, cada campo aí vai incidir e pensar diretamente sobre aquela realidade e o seu modo de atendê-la. Mas é importante que a atuação do psicólogo, ela venha ter esse olhar para a garantia dos direitos da criança e do adolescente, que o psicólogo ele venha, que ele está ali, né, versando sobre a subjetividade, com a finalidade de avaliar, intervir. É importante que ter essa postura, né, de que a gente está tratando de sentimentos, desejos, aspectos da história íntima pessoal, né, da criança e do adolescente, e que o profissional aí não está como um produtor, o dono do discurso da verdade, né, ter essa criança e adolescente como sujeito de direito mesmo, como protagonista. Então, independente do campo de atuação, da abordagem teórica, é importante a gente retomar esse compromisso social, que cada profissional deve fazer esse compromisso ético, esse pacto coletivo. Então, essa postura crítica, ela vai frente às relações de poder, ela está nos seus posicionamentos, nas relações ali, sociais, de trabalho. Então, a interferência de alguma figura de referência da criança, uma eventual revelação, retratação de uma violência, até a disponibilidade de recursos financeiros, subsídios, eles, para comparecer em perícias, atendimentos, né, as medidas de proteção que são aplicadas, são questões que devem ser consideradas por psicólogos na sua avaliação e conclusão. Então, esse atendimento deve prever esse tema de garantia de direitos. E o trabalho da psicologia precisa ir ao encontro de proporcionar condições para o fortalecimento da autoestima, restabelecimento da proteção, da convivência, de condições dignas de vida, contribuir para a superação da situação de violação de direitos, além da reparação da violência sofrida, porque os impactos de violência vão além do sofrimento psíquico, né? E aí se torna necessária essa atuação em rede, ou seja, intervenções sociais, médicas, jurídicas, psicológicas, pedagógicas, né? Então, o atendimento e o profissional tem que ter esse olhar amplo sobre essa demanda, sobre a vida dessa criança, uma visão ampliada, uma visão integral, né? Uma visão que vai além do individual, pois o enfrentamento da violência se faz com a atuação da rede, para além do campo da psicologia. Considerar os demais atores envolvidos nessa política, a comunidade escolar, a escola, o conselho tutelar, a segurança pública, os mais diversos, né, assistência social, a delegacia, o judiciário, o Ministério Público. Então, de modo geral, essa referência ela traz essa importância do psicólogo ter esse olhar integral, né, para sair desse âmbito individual, trabalhar, né, com base no sistema de garantia de direitos e ter essa atuação ampla, né, e não apenas na reparação, né, da violência, mas na proteção, né, na prevenção, no fortalecimento das famílias, fortalecimento dos vínculos sociais, familiares, comunitários. Então, essa referência ela reforça muito, né, esse papel, essa atuação profissional. Bom, acho que de modo geral era isso que eu pensei, né, em iniciar uma conversa com vocês aqui. Reforço que o CREPOP está à disposição. A nossa conselheira de referência é Maria de Lourdes Dutra. E, né, estamos à disposição para diálogos, né, conversas. Eu vou colocar o meu e-mail aqui à disposição, né, caso tenha alguma dúvida, queira saber de alguma referência, algum material, né, a gente está aí à disposição para conversar, né, e contribuir com vocês, sejam estudantes, profissionais. Eu agradeço a atenção. Obrigado, Crisley. Eu vou passar agora já para a Celi e vou deixar para a gente abrir por último para as perguntas, para, né, não atrapalhar, assim, né, para ficar assim, alguns ficarem afetados aí com menos tempo. Então, vou passar agora a palavra para a Celi, e aí, ao final, a gente abre para as perguntas, né? Quem tiver interesse aí, pode usar aquela ferramenta da mãozinha. Celi, você quer que eu projete para você os slides? Eu gostaria, porque eu estou usando o LibreOffice, e o PowerPoint, às vezes, trava, sabe? O computador no meu notebook. Deixa eu só encontrá-lo aqui no meio. O pessoal do conselho também está com ele aí. As técnicas do pessoal técnico do CREPOP. Boa noite, então, a todos e todas. Quero agradecer, Jefferson. O Jefferson, a Crisley, né, os demais colegas aí do CREPOP, do Conselho Regional de Psicologia, pelo convite.
de falar um pouco aqui nesse espaço, nesse seminário, né, da comissão. No Conselho Regional de Psicologia, eu estou coordenando a Comissão de Educação, né? Então, como o seminário, ele está aí trabalhando, então, com as políticas públicas, né? Com as políticas públicas no campo da educação, no campo, aliás, em vários campos, a Crisley falou um pouco aí, né, de como estão as referências técnicas relacionadas, né, à população carcerária, à questão do suicídio, né, e eu vou tratar aqui, então, um pouco, né, das políticas públicas, né, e da participação do psicólogo e da psicóloga no, na educação, né, que a nossa comissão, ela tem trabalhado com a educação, especificamente, né, naquilo que a gente tem agora como prioridade, que é o trabalho de articulação para a regulamentação da Lei 13.935, que torna obrigatória, então, a atuação do psicólogo e do profissional de serviço social na escola. Tá? Eu não sei o que eu aprontei aqui no Meet, que eu estou na tela cheia e eu não consigo ver o slide em tela cheia. O que que eu fiz aqui? Eu não sei o que que eu fiz aqui, agora eu congelei a imagem. Vocês conseguem me ouvir bem? Sim, dá para ouvir bem. Então, estamos vendo também os slides. Então, eu estou vendo o slide numa tela pequenininha do CREPOP, do CRP 14. Acho que é porque eu não sei o que que eu aprontei aqui, que eu não consigo olhar, não consigo ver. Eu não consigo ver o slide. Eu vejo ele pequenininho, como se tivesse algum participante. Ah, sim, ele está numa tela menor, né? A gente pode alterar, né? Eu posso tentar apresentar aqui. Então, mas é que eu acho que eu que alterei o meu formato da tela. Sim, acho que se você pegar o mouse, né, e bem no centro da tela onde está a sua imagem maior, tem no lado direito liberar a apresentação, né, aí retira a sua tela, você vai ter fixado a sua tela na tela principal, a sua imagem. Então, vê se você encontra, tem três comandos, você vem com o mouse bem no centro do seu rosto, onde você está aparecendo. Então, mas está congelado minha imagem para mim. Será que travou, então? Será que eu vou ter que sair de novo e entrar? Aqui, Ave Maria. Eu acho que travou, hein? Vocês veem a minha imagem falando e tal? Ou eu tô travando aí? Tá tudo normal. Nossa. Deixa eu ver aqui, eu vou tentar. Não, meu computador está travado para mim, gente. E situação. Eu vou tentar, então, apresentar olhando o slide pelo meu celular. Travou a minha tela aqui, ó. Meu filho veio aqui para me ajudar. Olha aqui, ó, tá travado. Minha tela. Eu vou tentar apresentar por aqui. Só um momentinho. Engraçado. Não tem problema, isso aí acontece mesmo. Então, nunca aconteceu isso, mas esse meu computador, ele tá mesmo pedindo socorro já com um ano e meio de pandemia, né? É 20 o dia todo trabalhando. Mas tudo bem, eu vou acompanhando aqui pelo meu celular, tá bom? Se ficar travando para vocês, aí vocês me avisam. Beleza. Então, eu tentei construir uma fala, então, né, das contribuições da psicologia às políticas públicas de educação, falar um pouco do campo da educação, né? Então, a gente tem aqui uma história, né, no campo da psicologia, de compromisso social, né? A psicologia, então, nós estamos aqui comemorando 60 anos de regulamentação da psicologia no Brasil, né? Então, em 27 de agosto de 1962,
O então presidente da República, João Goulart, sancionou a Lei 4.119, que tornava a psicologia, né, de direito uma profissão. Hoje nós somos 410.253 mil psicólogos, né? E nós hoje temos o CREPOP, né, que é um centro de referência, né, em psicologia e políticas públicas. Eu quero registrar que nessa história da psicologia no Brasil, a criação do CREPOP foi um marco histórico, né? Ah, acho que agora ela caiu. Só aguardar um pouquinho. Tentando falar com ela aqui pelo WhatsApp, para ver se às vezes na internet dela, né? A gente já vai ficar sabendo, só um pouquinho. E coisa, nunca aconteceu isso comigo. Sua internet caiu? Voltei. Agora vocês conseguem me ouvir? São coisas das atividades ao vivo, né? É. Sim, bom, agora sim, agora eu consigo falar, né? Eu consigo ver agora os slides direitinho, tá certo? Beleza. Então, tá, eu estava falando, então, né, dessa trajetória que a psicologia brasileira tem caminhado, né, no campo das políticas públicas, da importância do CREPOP, né, e a presença da psicologia, né, em diversos espaços onde se produz a política pública, onde se discute a política pública, né, e onde se propõe a intervenção na política pública, tá? Então, aí para o pessoal do conselho, eu estou no slide 5, tá? No 5. Conseguem olhar aí? Né? Sim, sim. Pode descer um pouquinho mais. Mais um. Né? Então, aí olha só. O Conselho Federal de Psicologia tem assento em diversos espaços nacionais, né? E aí eu vou colocar, vou destacar o Fórum Nacional Popular de Educação. Inclusive, esse Fórum Popular de Educação vai estar esse ano, né, desencadeando em todos os estados e municípios as Conferências Municipais de Educação, as CONAPs, não é isso? Aqui no Mato Grosso do Sul, nós temos a CONAP do estado de Mato Grosso do Sul, que está acontecendo agora.
Nós estamos na época das conferências intermunicipais, e na sexta-feira nós vamos fazer uma conferência livre sobre das universidades, né, com participação das universidades. Nós vamos discutir um tema específico, que está entre os temas que são eleitos pela CONAP, né. Então, veja, nós aqui no Estado, nós temos no âmbito federal a participação do Conselho Federal de Psicologia no Fórum Nacional Popular de Educação, e aqui no Mato Grosso do Sul nós também temos assento no Fórum Estadual de Educação e vamos participar da conferência estadual, né, relacionada à CONAP, que é a Conferência Nacional Popular de Educação, tá certo? E aí todos os outros conselhos nacionais aí, que são também, de certa forma, espaços, né, locos, vamos dizer assim, de discussão, de alguma discussão com interface na educação, como Conselho Nacional de Direitos Humanos, Conselho Nacional de Saúde, Assistência Social, Direitos da Criança e do Adolescente, Conselho de Direitos da Mulher, né, Conselho Nacional de População de Direitos LGBT e mais, né, e o Comitê de Prevenção a Combate à Tortura também. Podemos avançar? No caso, no nosso compromisso social, político, né, mais direcionado ao campo da educação, né, nós temos as nossas referências técnicas, né, e por meio delas, eu vou destacar aqui algumas das principais que vamos dizer assim, orientam a nossa atuação mais direta nas políticas educacionais no Brasil, né? Primeiro, dela seria, então, o trabalho do psicólogo no, subsidiando a elaboração de projetos pedagógicos, planos e estratégias a partir do conhecimento da psicologia e do desenvolvimento humano e da aprendizagem. Então, a psicologia, por meio do seu campo de conhecimento, né? Ela tem uma participação e precisa, vamos dizer assim, ampliar cada vez mais, né? Isso é um desafio que nos impõe agora, sobretudo com a implantação da Lei 13.935, que a gente participe efetivamente desses espaços. Vou destacar o item 3, que é contribuir para a promoção de processos de aprendizagem, buscando juntamente com equipes pedagógicas garantir o direito à inclusão de crianças e adolescentes, né? O item 2, participação, elaboração, execução e avaliação das políticas públicas voltadas à educação, né, uma coisa aqui que eu já mencionei também, e orientar os casos de dificuldades no processo de alfabetização, de escolarização, de alfabetização, entre os processos da escola, tá, podemos então avançar. Além dessas atribuições, né, eu destacaria ali a sexta, né, auxiliar equipes da rede pública de educação básica na integração comunitária entre escola, família e estudante, né? Contribuir para as políticas de formação continuada para profissionais da educação, contribuir para projetos e programas envolvidos no âmbito da escola e também no âmbito dos sistemas de ensino, né? Propor articulação intersetorial no território, né, visando a integralidade de atendimento no município, nas unidades educacionais e no fortalecimento da proteção social, né? Acho que isso também é uma questão muito importante da nossa atuação enquanto, vamos dizer assim, contribuição da psicologia para as políticas educacionais, né? E também promover ações voltadas à escolarização do público da educação especial. Podemos passar? Além dessas, promover relações colaborativas no âmbito de equipes multiprofissionais entre escola e comunidade, né? Promover ações de acessibilidade, né? Ações junto aos professores, pedagogos, alunos, pais, funcionários técnicos administrativos e serviços gerais, né? E sociedade de forma ampla, visando melhorias nas condições de ensino, considerando a estrutura física das escolas, desenvolvimento de prática docente e qualidade de ensino, entre outras, né? E avaliar as condições sociohistóricas presentes na transmissão e apropriação dos conhecimentos. Podemos avançar, né? E aí, eu vou falar um pouco mais daquilo, então, para que todas essas nossas contribuições, né, que a psicologia
acumulou, né, do todo o conhecimento produzido pela psicologia, de todas as práticas produzidas no campo da educação, eu vou falar um pouquinho da regulamentação, né, da aprovação e da regulamentação da Lei 13.935 em âmbito nacional, e o quanto esse movimento, né, tem contribuído e vai contribuir para a efetivação da presença da psicologia no espaço educacional e na construção, avaliação e intervenção nas políticas públicas da educação, tá? Então, nós tivemos aí, antecedendo, né, todo o trabalho de luta da psicologia, de todo o envolvimento político da psicologia em âmbito nacional e mais assim, local, em função de uma aprovação de uma lei, né, e nós temos aí mais de 20 anos de luta para a inserção dos psicólogos, dos psicólogos, psicólogas no espaço educacional, né, nas escolas. Então, aí eu vou apresentar brevemente, eu acho que a gente pode passar mais rapidinho, uma linha do tempo da PL 3000, 3688, né, 3688 de 2000, e que ela, no início, né, ela tinha, então, uma agenda de inserção dos profissionais do serviço social na escola, né, e aí o movimento do serviço social, né, se, vamos dizer assim, uniu forças com o movimento da educação, e nós tivemos a tramitação aí, né, no âmbito federal, que culminou na aprovação em 2019 da Lei 13.935. Pode passar, por favor, essa linha do tempo, não vou me ater a ela. Pode passar, né, pode passar ainda, né. Nós tivemos uma mobilização grande, né, em âmbito nacional, liderada pelo Conselho Federal de Psicologia, em conjunto com os conselhos regionais, com as entidades da psicologia, a ABRAPE, a ABEP, os sindicatos, né, as associações científicas, podemos descer do campo da psicologia, né, podemos avançar, aí nós tivemos, então, a lei aprovada, né, e essa lei foi, então, vetada pelo presidente da República, né, e a gente tem aí em 2019, em 27/11/2019, a culminância de uma mobilização, né, pela derrubada do veto, e o veto foi derrubado por 384 votos, né. Então, nós tivemos aí uma vitória grande, tanto da psicologia como dos colegas do serviço social, né? Em 29/11/2019, nós tivemos uma live especial sobre a derrubada do veto, né? E em 12/12/2019, nós tivemos, então, promulgada a Lei 13.935, que dispõe sobre a prestação de serviços de psicologia e de serviço social nas redes de educação básica. Podemos passar? Então, nós temos aí algumas fotos, né, de mobilização desse movimento político da psicologia, né, é importante lembrar que a lei, ela vai possibilitar, vamos dizer assim, a ampliação da atuação da psicologia nas políticas públicas voltadas para a educação, por meio das práticas profissionais nas escolas, né, e nos sistemas de ensino. Podemos descer um pouquinho, né. Aí nós tivemos a quinta mobilização do Congresso Nacional, algumas fotos, né, para o pessoal conhecer o movimento, podemos descer, né, e aqui nós selecionamos algumas publicações, né, então nós falamos assim, o movimento político, ele é importantíssimo, de outro lado, aquilo que a Crisley já apontou aí, as referências técnicas, e além das referências técnicas, os subsídios por meio da produção de conhecimento, né, que vão, vamos dizer assim, subsidiar as práticas profissionais para que nós possamos ter uma atuação profissional cada vez mais qualificada, né, e que a gente consiga dar respostas aí no campo em que estamos inseridos, e no que eu estou, mais particularmente aqui, né, na educação. Então, nós tivemos aí, ó, uma publicação sobre educação inclusiva, experiências profissionais em psicologia,
que é muito importante a gente agora fazer um trabalho de construção e publicização de referência sobre as práticas profissionais, né? Para que a psicologia efetivamente, né, abandone de vez, né, a prática clínica nas escolas. Né? Nós não estamos na escola para fazer a prática clínica, mas é para ser um profissional a mais, né, para ser um profissional a mais da equipe multidisciplinar da escola, produzindo referências, produzindo práticas, contribuindo para a produção de práticas que possam desenvolver, então, uma educação de qualidade socialmente referenciada, né, e também trabalhar para a saúde no campo da escola, né, para a escuta qualificada e para o desenvolvimento integral, né, das nossos jovens, das nossas crianças. Aí podemos descer mais um pouquinho. Nós temos, então, uma outra publicação sobre violência e preconceitos na escola, contribuições da psicologia, também pelo Conselho Federal de Psicologia, vamos descendo. Outra publicação, né, das referências que são propriamente as referências técnicas para a atuação dos psicólogos na educação básica, né, liderada aí pelo Conselho Federal e pelo CREPOP, né, pelo CREPOP, vamos descer. E depois ainda, né, a revista Diálogos, né, em que teve que tem aí um número específico sobre educação, né, podemos descer. Olhares sobre os olhares das infâncias, né, Nordeste Criança, uma rede que também nós somos parceiros, né, Conselho, Sistema Conselhos, vamos descer. Outra edição da revista Diálogos, né, que discute, então, a prática psicológica na pandemia, né, que também foi um grande desafio imposto aí para a nossa profissão, especialmente para a escola, né, e o quanto a psicologia, né, se nós tivéssemos já o psicólogo na educação básica, o quanto a psicologia não poderia, né, contribuir com as práticas profissionais, né, por meio da sua prática profissional na escola, nesse momento tão delicado que passam nossas crianças, né, que nós passamos na nossa sociedade. Podemos descer? Aí nós temos também uma outra publicação, Psicólogos e Assistentes Sociais na Rede Pública da Educação Básica, Orientações para a Regulamentação da Lei 13.935, né, versão de 2001, uma publicação bem, né, quentinha, mas essa publicação é muito importante porque ela orienta, né, o sistema educacional, né, orienta os gestores, né, estaduais, municipais, para a regulamentação, o processo de regulamentação da lei, tá? Vamos descer, né? A gente, todos que acompanharam essa discussão, nós tivemos um maior entrave para a regulamentação das leis nos estados e municípios, foi a questão do Fundeb, né, e nós tivemos, então, uma mobilização grande para que o Fundeb pudesse ser aprovado, o novo Fundeb, no ano passado, e que pudesse incluir, então, né, a previsão no orçamento da educação, da presença dos psicólogos e psicólogas nas equipes multiprofissionais das escolas, né? E nós conseguimos isso, então nós temos aí a lei do Fundeb, né, que é a lei 14.113, tá meio apagadinho aqui, de 25 de dezembro de 2020, né, no ano passado. E aí nós tivemos, então, lá no artigo 26, que é a seguinte definição, né, 70% dos recursos anuais totais dos fundos referidos, né, e no artigo 1º dessa lei será destinado a pagamento de cada rede de ensino, da remuneração dos profissionais da educação básica em efetivo exercício. No inciso 2, nós temos lá, profissionais da educação básica, aqueles definidos nos termos do artigo 61 da lei 9.000 da nossa LDB, né, 93-94, de 20 de dezembro de 96,
bem como aqueles profissionais referidos no artigo 1º da Lei 13.935, de 11 de dezembro de 2019, ou seja, os psicólogos e os assistentes sociais, né? Em efetivo exercício nas redes escolares de educação básica. Então, essa foi uma vitória importante, né? Porque hoje nós temos essa garantia no, na lei do Fundeb, o que favorece muito a nossa luta aí para a regulamentação da lei nos estados e municípios. Podemos descer um pouquinho? Então, podemos descer um pouquinho ainda, né, do impacto da pandemia, eu já falei. E assim, nós temos trabalhado, então, na Comissão de Educação com prioridade nessa regulamentação da lei no estado de Mato Grosso do Sul e nos municípios, né? E assim, de 2000, final de 2019, né, 2020, nós trabalhamos o tempo inteiro em articulação com os parlamentares, com os secretários estaduais, com a Secretaria Estadual de Educação e com as secretarias municipais de educação, né, sempre no sentido de diálogo para regulamentação da lei. Então, nós tivemos um grande entrave que foi a pandemia. Com a pandemia, nós tivemos restrição dos gastos públicos, nós temos uma lei que impede a contratação, né, desses profissionais, mas o que nós lutamos é que a lei seja regulamentada e que se crie o cargo no âmbito das secretarias, né? Não basta só a contratação, mas que a gente tenha um profissional de carreira. Essa é a nossa luta. Então, a gente tem uma coordenação nacional desse processo de regulamentação, e nós temos aqui uma coordenação estadual, tá? Que está trabalhando diuturnamente, né, fazendo um diálogo com a sociedade, fazendo um diálogo com o executivo, com o legislativo, estadual e municipal, né? E assim, nós temos também trabalhado junto a outras associações, né, como o DIME, a BM e outras, né, e também fazendo um trabalho de mobilização das categorias. Esse encontro hoje aqui, ele também tem essa função, né, Jefferson? Para a gente chamar os colegas que estão aqui hoje assistindo, estudantes, professores, psicólogos e psicólogas, para se juntar conosco nessa mobilização, né? E aí, essa comissão, Jefferson, coordenada por você, é extremamente importante como articuladora, né, das ações do conselho e da coordenação estadual para a regulamentação da lei com os municípios do interior do estado, tá? Por isso eu agradeço mais uma vez a sua abertura nessa noite. Podemos descer um pouquinho? E então a gente tem aí feito um trabalho de provocação, né, ao executivo, de atuação junto ao Ministério Público Estadual. A gente já tem feito uma articulação. Então, a última visita que nós fizemos no Ministério Público resultou num ofício que o Ministério Público enviou para as prefeituras, pedindo, então, solicitando que as prefeituras informassem como é que está o processo de regulamentação da lei no âmbito do município. Metade dos municípios de Mato Grosso do Sul já responderam essa solicitação. Então, nós estamos avançando. Essa semana também, depois de várias reuniões com a Secretaria Municipal de Campo Grande, nós já fizemos, então, duas audiências públicas, três audiências públicas, né, uma estadual, uma aqui em Campo Grande, na Prefeitura Municipal de Campo Grande, na Câmara de Vereadores. Fizemos uma reunião também, tivemos uma fala importante na Câmara de Vereadores de Dourados, tá, para comprar esclarecimento, para poder fazer articulação. E aí, nós temos, então, Campo Grande já sinalizou que vai, então, criar um grupo de trabalho em conjunto com a coordenação estadual para a regulamentação da lei, né, o que foi uma vitória para nós na semana passada. Nós já estamos também em diálogo adiantado com Dourados, que também tem uma abertura grande, a Lourdes, nossa conselheira do CREPOP, também está trabalhando conosco, nos ajudando lá. Também estamos com um diálogo adiantado com Sidrolândia e com Maracaju, tá? Mas a gente vai aí, a gente quer estreitar o diálogo com a região de Paranaíba, né? Toda aí, tá certo?
E vou contar, então, com a ajuda da comissão e dos parceiros que aqui estão nessa live. Vamos descer mais um pouquinho. E aí, assim, eu quero dizer para vocês que nós temos um WhatsApp da coordenação estadual e temos um WhatsApp que reúne pessoas, né, colegas do serviço social e da psicologia, né? Então, nós gostaríamos que aqueles colegas, né, que estão aqui nos assistindo, né, que tem interesse na psicologia escolar educacional, que tem interesse em nos ajudar nessa luta, que, por favor, possam colocar o telefone no chat, né, o nome e telefone no chat, e a gente pode incluir nesse grupo de mobilização estadual, tá? Para a gente fazer o diálogo, fazendo o repasse das informações, dos eventos. Esse é um pedido que eu faço aí. Também nós estamos realizando um abaixo-assinado para mostrar a força da sociedade em favor da regulamentação da lei. Aí eu vou pedir para as meninas do CREPOP que elas têm aí o link do abaixo-assinado e pedir para todos que puderem assinar o abaixo-assinado e divulgar pedido de assinatura, seria muito importante. E quanto mais assinaturas nós tivermos, melhor para o nosso trabalho de articulação, tá certo? Então, assim, são essas questões que eu queria apontar aqui, tá certo? Aí a gente vai, então, agregando os colegas no grupo de WhatsApp para a gente poder fortalecer a nossa luta aí. Também, já quero adiantar para vocês que nós vamos, quero adiantar, chamar, então, convidá-los para participar da CONAP, na sexta-feira, da Conferência Nacional de Educação Popular de Educação, aqui das universidades. Convidar vocês também para um evento que nós vamos organizar, provavelmente em novembro, da área de psicologia educacional, escolar e educacional, que a gente pretende, com esse evento, fazer uma ampla discussão com os psicólogos e psicólogas que trabalham, né, com essa temática, ou que têm interesse em trabalhar com essa temática, para a gente criar um fórum estadual de psicólogos e psicólogas educacionais para fortalecer a nossa luta, para nos preparar para aprofundamento no campo das políticas públicas e das nossas referências profissionais da educação básica, tá certo? Eu quero terminar, então, a minha fala, né, com toda essa explanação, com uma frase de Paulo Freire, né, que diz assim: enquanto eu luto, sou movido pela esperança. E se eu lutar com esperança, eu posso esperar. Então, que nós possamos nos esperançar, né? Unir forças e continuar lutando, tá certo? No final aí, tem um contato para maiores informações a respeito da lei, que é um contato do Conselho Federal de Psicologia, tá certo? Muito obrigada, Jefferson. Desculpa se eu me alonguei um pouco mais. Quero deixar aqui meu abraço e a minha gratidão. Eu que agradeço, Celi, muito obrigado. Vamos passar, então, agora para o Cledione, né, que eu acho que eu não sei se eu mencionei no começo, mas ele também é da Associação dos Psicólogos aqui de Paranaíba, né. Eu falei a respeito de que ele é professor, mas acho que esqueci desse detalhe que é importante. A palavra é sua, Cledione. Boa noite. Vocês estão ouvindo aí? Tá ok? Bom, antes de começar, só vou pedir já antecipadamente desculpa se acontecer algum ruído ou algum barulho, porque aqui a região tem muito cachorro e quando um late, todos latem junto e vira algo difícil. Primeiro, agradecer ao Jefferson pelo convite. Depois de uma conversa que nós tivemos, de outra ordem, acabamos chegando nessa questão de participar dessa live. Então, agradeço ao Jefferson e ao Conselho Regional de Psicologia, ao CREPOP, pela oportunidade de estar podendo falar um pouco, né, sobre as questões relacionadas à psicologia e também às políticas públicas. Diferentemente da Celia, não vou passar slide, né, eu vou falando aqui, espero que vocês entendam a linha de raciocínio, mas, se não, depois estou aberto para perguntas. Eu me propus a falar algo que não necessariamente é uma política pública, mas eu acredito que nós
podemos pensá-la como um processo de política pública, não no sentido tradicional, mas eu vou justificando ao desenrolar da fala o porquê que eu acredito que ela pode ser inserida como um processo de mobilização e pensamento em relação às políticas públicas. Então, eu dei o título breve de Psicologia e Políticas Públicas em Cidades Pequenas. Então, eu vou fazer uma contextualização antes do processo para a gente entender por que eu acredito que é importante pensar políticas públicas em específico para cidades pequenas. Mas, para começar isso, eu vou fazer um pouco a minha trajetória para a gente também entender o porquê que eu estou falando disso, né? Vou colocar meu lugar de fala aqui enquanto psicólogo. Nasci numa cidade do interior de Goiás, que hoje é uma cidade média, que é Rio Verde. Vim para Paranaíba bem novo, então, mas Paranaíba é uma cidade pequena. Morei em Paranaíba e mudei para outras cidades também pequenas e média. Trabalhei em cidades só pequenas. Fiz a minha graduação na cidade pequena, em psicologia, e também fiz mestrado e doutorado na cidade média, que é em Assis, em São Paulo. Logo, a minha vida, ela está toda atravessada por um processo da cidade pequena e a gente acaba tendo um olhar diferente sobre o processo da psicologia. E isso também tem relação com o que eu acabei estudando no mestrado e doutorado, que foi estudar um pouco como que é a política pública de assistência social em relação a pessoas em situação de rua, trecheiro, andarilho e pessoas que nós chamamos que está em situação de errância, nomadismo, itinerância e algo do gênero. No doutorado, eu estava mais preocupado em discutir um pouco como que esse processo de organização e também de manejo dessas pessoas que estão em trânsito pelas cidades, escolhendo a cidade pequena como referência. E logo, então, todo esse é um percurso mínimo do que eu passei enquanto profissional e também enquanto cidadão dentro dessa lógica. Mas por que a gente pensar em cidade pequena enquanto um processo não só específico, mas um olhar um pouco direcionado em especial para a cidade pequena? Eu parto do primeiro princípio. O país tem 5.570 municípios. Desse, 90% é cidades pequenas. Então, nós temos uma magnitude de espaço territorial que é só de cidade com menos que 50 mil habitantes. Dessas, quase 4 mil cidades têm menos que 20 mil habitantes. E dessas, nós temos quase 2 mil, que 10 mil habitantes a 15 mil. Então, nós estamos falando de uma magnitude de espaços que têm as suas singularidades, que não necessariamente são as mesmas dos grandes centros. E também tem as suas fragilidades e as suas potencialidades que necessariamente é preciso olhar para elas. Em específico, Mato Grosso do Sul, nós temos 79 municípios. Desses 79, só apenas 4 têm mais que 100 mil habitantes. E apenas 4 têm de 50 a 100 mil habitantes. Então, nós vamos falar novamente, 90% das cidades do estado do Mato Grosso do Sul têm menos que 50 mil habitantes. Logo, a nossa imensa maioria das cidades são cidades pequenas. E nós pegarmos a micro-região do Bolsão, que é onde nós estamos falando, né, do nosso lugar de fala, todas as cidades elas têm menos que 50 mil habitantes, compreendendo Paranaíba, Inocência, Aparecida Taboado e Cacilândia. Essas são as cidades. Se nós pegarmos a região leste, apenas uma cidade tem mais que 100 mil habitantes, dessas quase 25, né, que é Três Lagoas. Então, só para fazer essa contextualização do porquê pensar políticas públicas também com um olhar um pouco diferente na psicologia, pensando as cidades pequenas. Outras características que nós temos são os modos de vida desses lugares. Nós temos um grande impacto da questão da cidade, mas também, principalmente, sobre as questões da ruralidade. Então, as cidades pequenas têm uma grande marca da ruralidade enquanto o seu processo de constituição subjetiva e de processo de subjetivação é onde as pessoas se organizam na sua maneira de pensar, agir, trabalhar e outros processos. No entanto,
a psicologia enquanto ciência, ela ainda, dentro da academia, ela é pouco trabalhada as questões relacionadas à ruralidade. Nós temos pouquíssimas universidades que estudam ruralidade e psicologia. Assim também é a mesma questão da cidade. Psicologia e cidade também não são todas as universidades que trabalham. Por mais que nós temos na história da psicologia, desde a década de 1950, estudos e pessoas que pesquisam sobre cidade e psicologia, começando lá nos Estados Unidos, mas no Brasil especificamente, na Federal do Rio Grande do Norte, desculpa, Federal do Rio Grande do Rio de Janeiro, se não me engano, né, que é o esqueci o nome do professor agora, que está desde a década de 90 pesquisando sobre cidade. Então, nós temos no Brasil duas, quase três décadas de estudos sobre cidade. Logo, uma outra questão que eu vou ponderar para a gente pensar é, por mais que nós temos a magnitude das cidades como cidade pequena ou cidade média, mas o olhar da psicologia ainda enquanto ciência, enquanto profissão, é um olhar e um pensamento metropolitano na formação do profissional. Por mais que nós lemos e pensamos a cidade pequena, nossa leitura, nosso olhar, nossas referências teóricas, ela acaba escrevendo uma realidade que não necessariamente é tão particular como aquela que nós vivemos. Nós temos esse processo de constituição enquanto cidade grande, então todo o nosso olhar acaba sendo para essas metrópoles que não necessariamente têm as mesmas questões, não quer dizer que não seja, que seja tão diferente assim. Então, nesse processo, é interessante a gente pensar um pouco de como que nós vamos trabalhar as políticas públicas em relação à psicologia em locais que são pequenos e que têm poucos profissionais. Pensando em cidades que tem 3, 4, 5 mil habitantes, nós temos 1, 2 ou 3 profissionais no máximo. E quais são as políticas públicas que eles acabam trabalhando? São aquelas que nós conhecemos como as mais clássicas, né? Que primeiro a saúde, depois a assistência social, e hoje a educação, principalmente, como a Celi já colocou, bem posto, né? Que é a questão da educação agora, que nós estamos lutando para que isso seja inserido. Então, tirando essas três dimensões, as outras perspectivas da política pública e as outras políticas públicas, elas acabam tendo uma pouca efetividade, ou também o psicólogo não consegue pensar nisso. Quais são as outras políticas públicas? Geralmente, nós temos políticas de segurança, como a Cris já disse, políticas relacionadas à migração, que é diferente de a política relacionada à mobilidade humana, a política relacionada à mobilidade urbana, a do trabalho, habitação, da terra, principalmente nós pensamos em situações relacionadas às ruralidades, às comunidades tradicionais, à inclusão social e por aí vai. Então, nós temos uma pluralidade de trabalhos, mas que nós temos também uma dificuldade de conseguir posicionar o psicólogo dentro dessas políticas ou que ele também possa ser inserido ou propor essas políticas dentro desses espaços. Então, para a gente pensar como que também é nosso papel enquanto psicólogo, enquanto formador, no meu caso, professor também, né? Nosso papel de promotor de mudanças e também nossa responsabilidade social enquanto profissional e cidadão, como que nós vamos inserir essas questões dentro da psicologia e começar a discutir esses processos também, que são processos tão importantes quanto outros. Eu acredito que nós vamos passar, ou a maioria de nós vamos passar, por esse atravessamento de cidades, e a cidade nos afeta de uma maneira sobre, e também, ou não só a cidade, mas a ruralidade como um disparador de pensamento da nossa região. A nossa região do Bolsão é a região que tem um forte impacto do agronegócio, um forte impacto da ruralidade, como rodeios, festas tradicionais que tinham, né? E também o modo como as pessoas acabam relacionando os processos de vida, os lugares, que ambiente que propicia melhor ou não o cuidado, também as questões relacionadas à saúde, por exemplo, as questões relacionadas à assistência social e tudo aí, por aí vai. Nós temos um olhar um pouco diferente com essas famílias ou com essas pessoas que estão na cidade. Mas o que eu queria colocar como ponto de pensamento é como que nós vamos dar conta de trabalhar essas questões nessa grande gama de lugares.
por mais que nós temos grandes cidades, no sentido de número de pequenas, nós temos uma pouca população, a densidade populacional é baixa. Menos que 40% da população, 45% da população brasileira está em cidade pequena e média. Então, no máximo, 100 cidades comporta 50% da população do país, que é uma questão para a gente pensar as desigualdades também que existem nesse processo. Então, como nós, psicólogos, também vamos agir bem junto com o poder público, ou contrapor, requerer alguns pontos, como a Celi já colocou, vamos requerer, não solicitar, né, vamos requerer e exigir essas questões, se nós também não temos uma construção dentro dessas pequenas cidades que garantam a esses psicólogos, ele também o exercício do seu processo profissional. Esse também é um processo que a gente tem que pensar enquanto categoria, enquanto classe, para que a gente também possa fortalecer não só a psicologia, mas também fortalecer a cidadania e o acesso a direitos que nós temos como garantia na Constituição Federal. Então, logo, essa era a minha fala bem breve para a gente pensar, é mais para provocar uma reflexão relacionada à questão da psicologia em cidades pequenas, porque, querendo ou não, nós sabemos que hoje está abrindo campo na educação e as cidades pequenas também estão contratando. E isso também, morar em uma cidade pequena, psicólogo, eu já tive a experiência de morar em cidade com 3 mil habitantes, sei que é dificuldade para psicólogos dar conta de se inserir naquele espaço e viver a subjetividade, viver a subjetividade de um espaço de cidade pequena não é tão simples assim. Então, às vezes, também, esse lugar que nós temos, cidade pequena, principalmente estados que têm uma grande extensão territorial, acaba não produzindo efeitos nem de psicólogo ir ao lugar trabalhar, porque não consegue nem ficar por conta dos processos da cidade. E acaba nós temos também uma perda de profissionais dentro desses espaços que poderiam ser exercidos e inseridos nesse campo. Mato Grosso tem, não é tão assim, mas pensamos no Mato Grosso, Pará e outros estados que têm uma dimensão territorial muito grande, e isso também tem outra dimensão. Então, logo, essa era a minha provocação, mas antes de concluir, como o Jefferson disse, eu sou um dos membros da Associação de Psicólogos e Psicólogas aqui da região do Bolsão, um dos fundadores da associação, e nós agora estamos também com uma revista científica que chama Psicologia e Transdisciplinaridade, já publicamos o primeiro número, já estamos também recebendo trabalhos para publicação do segundo número, que é um processo ousado por natureza de uma associação pequena com poucos profissionais, mas que ousa também tentar produzir conhecimento, não só conhecimento da metrópole, mas também conhecimento que é produzido aqui na região do Bolsão. Então, nós temos um tópico específico para a região do Bolsão para discutir as questões relativas à psicologia da nossa região, que são as nossas peculiaridades e particularidades. Essa é a nossa proposta de pensar, e também nós podemos pensar a psicologia assim como, políticas públicas, assim como nós lemos lá no Félix Guattari, no próprio Gilles Deleuze, que é uma política pública mais rizomática do que propriamente hierarquizante, e também é uma micropolítica de política pública, e não só a política macro, né? Para a gente pensar essas questões enquanto proposta de trabalho e proposta de política pública. Então, por fim, agradeço a oportunidade de estar falando, de mostrar um pouco do que a gente pode pensar sobre esse processo e também, a partir daqui, a gente pode disparar algumas discussões para também tentar ver se a gente consegue também pensar uma estratégia de poder inserir essas questões das políticas públicas, não a cidade como uma política pública, mas as formas de trabalhar as políticas públicas nesses espaços tão característicos, né? Nós falamos da cidade de 40 mil habitantes, já tem uma rede de serviços até razoável, mas essas cidades com 5, 2 mil habitantes, 3 mil habitantes, essa rede de serviço acaba sendo fragilizada, ou menos potencializada, e isso também acaba criando efeitos sobre a população que mora na cidade. Então, essa é a minha provocação, tá?
obrigado pelo espaço. Estou aberto às perguntas aí também, à discussão. Vamos dar prosseguimento à live. Obrigado, Jefferson. Obrigado, pessoal. Valeu, Clidione. Excelentes considerações aí. Acho que tem tudo a ver, né? A gente também pensar essas questões das políticas públicas, mas também pensando onde, né? No caso, os municípios pequenos, né? Do interior. Então, acho que tem muito a ver mesmo. Gente, quem tiver alguma pergunta, algum questionamento, pode ficar à vontade, né? A gente tem ainda alguns minutos aí para conversar. Eu também fiz uma tese semelhante, mas discutindo questões de cidade também, então eu acho muito pertinente aí o que o Clediane colocou, né? Muitos psicólogos e psicólogas acabam indo para o interior, por exemplo, porque passam em concursos, né? Isso é uma coisa muito comum, né? Muito que acontece bastante. E com essa questão aí da educação que a gente estava falando, né? Que a Celi estava comentando, provavelmente isso também vai acontecer mais, né? Se tudo der certo aí e a gente ter novas vagas, né? Para psicólogos nas escolas. Então, acho que é nesse sentido que a gente está debatendo. Mas vamos ver se o pessoal tem algum questionamento, alguma pergunta. Então, eu vou fazer só, vou aqui, enquanto o pessoal se anima aí, fazer algumas considerações, né, importantes. É super importante mesmo, Clediane, pensar, né, como fazer uma, como articular, como trabalhar com a política pública, né, em municípios pequenos, que nós temos uma rede de proteção social bem enxuta, né, ou às vezes quase que inexistentes, né. E eu achei extremamente também interessante, é um desafio importante, né. E quantas histórias nós profissionais da psicologia temos, né, quando a gente vai trabalhar numa cidade pequena, né. E até entender como o modo de vida, né? Como se organiza a vida naquela sociedade, né? Nas comunidades, né? Sociedade micro e tal. E com certeza tem desafios ali que são muito específicos, né? Assim como nas grandes metrópoles, também desafios muito singulares, vamos dizer assim, né? E então, por isso mesmo que eu acho que o que vai basilar a nossa atuação, né, é basicamente, né, as ferramentas que nós temos naquele contexto, né, e aí eu vejo que em ambos os casos, a gente tem desafios que são um pouco singulares, né, e que o psicólogo e a psicóloga, nesse sentido, os profissionais da psicologia, vão precisar, vamos dizer assim, lançar de ferramentas das mais variadas, né? Por isso a importância da gente ter uma formação inicial robusta, né? No campo das políticas públicas, no campo da psicologia comunitária, né? No campo, por quê? Porque dessa forma você imagina o quanto que às vezes um ou dois profissionais da psicologia, por exemplo, num município, né, pequeno, micro, uma micro rede, de, vamos dizer assim, de proteção social, o quanto ele não pode colaborar para a mudança de vida daquela população, né? O quanto ele pode fazer diferença. Mas como que ele pode fazer essa diferença? Com mais capilaridade no seu trabalho. Como é que a gente consegue mais capilaridade? Com uma atuação mais social do que individual, né? Então, acho que a psicologia é assim, nós temos uma urgência no campo da psicologia, que é sair um pouco dessa
formação muito individualizada para uma formação mais coletiva, de uma proposta mais coletiva, de olhar para o macro, de olhar para a totalidade da sociedade, de olhar para a sociedade de uma maneira mais ampla, e a formação, vamos dizer assim, no campo das políticas públicas, ela é fundamental nesse sentido, entendeu? Então, eu acho que quanto mais a gente investe em formação inicial na discussão de políticas públicas, a gente tem mais ferramentas para a atuação profissional e para as práticas profissionais. Então, assim, muito bacana essa discussão, né? Muito pertinente mesmo. Adorei ouvir a sua fala aí, como a fala da Crisley também, tá bom? Muito obrigada. E uma questão também interessante, que tem tudo a ver, né, com essa colocação, Celi, é que também nos municípios menores, eu que venho, né, de uma cidade maior, que é Campo Grande, né, e agora já estou há quase 8 anos aqui em Paranaíba, a gente percebe que as formas de se relacionar e os vínculos são diferentes também nos municípios do interior. Então, isso tem efeitos também nas práticas, porque, por exemplo, você tem mais proximidade com as pessoas. Às vezes, seus filhos ali estudam no mesmo lugar, você se encontra em vários momentos, assim, com as mesmas pessoas, e isso tem efeitos também. Isso pode ser positivo ou negativo, né? Tem prós e contras desse estreitamento, assim, que é muito mais estreito, né, as relações, assim. Eu diria até que algumas relações são até mais perversas. Isso é uma característica, assim, que eu reparei também no município do interior, assim. Você tem menos canais também de denúncia, né? Porque num grande centro você tem aquela questão de ter mais mídia, né? Então, não tem tanto essa vinculação, né? Nos municípios pequenos, a pessoa tem que, ainda mais quando ela é assalariada, né, CLT, dependendo onde ela trabalha, né, usando só um exemplo, ela tem que tomar cuidado, porque se ela se queimar com um patrão, ela pode ter problemas em arrumar outro trabalho ali, né? E nas políticas públicas também, né? Pode ter também, por conta dessa proximidade, assim. Então, acho que são as questões, assim, específicas, né, quando a gente fala de políticas públicas pensando em cidades menores. Bom, eu acho que se a gente não tem perguntas, fica aí, então, as provocações, né, as informações, que eu acho que foram muito relevantes. A gente vai deixar, né, tá gravando, então a gente vai deixar disponibilizado para quem quiser assistir depois, né, já teve professoras que entraram em contato comigo perguntando, né, se ia ficar gravado. Então, eu acho que a gente pode ir encerrando por aqui, já deixando aí todos os nossos contatos, né, fazendo aí esse alinhamento aí, para a gente poder também trabalhar para que isso aconteça aqui em Paranaíba, né, essa luta aí da especificamente aí falando da educação, né. Certo? Então, eu queria agradecer aí novamente, então, em nome do Conselho Regional, a presença aí da Celi, da Crisley e do Cledione aí para a nossa fala de hoje. Tá certo, obrigada Jefferson e a todos e todas aqui. Um abraço então e até a próxima, até o próximo encontro. A gente vai se falando. Vamos, tá bom? Obrigada. Muito obrigada pelo espaço, boa noite a todos e todas. Obrigado, Jefferson. Antes de sair, eu deixei o link da revista aqui no chat, para quem se interessar entrar, já está o link aqui no chat. Eu que agradeço também, né, e espero ter colaborado, e só esqueci de falar um ponto, né? Hoje que é importante a questão de como nós vamos lidar com as questões tecnológicas e acesso à internet nesse espaço pequeno, né? Que além de tudo isso, nós temos essas preocupações também, né? Que é complementando o que o Jefferson disse, é Celina. Isso é um ponto importante também, não é só o WhatsApp que vive o mundo, né? Tem mais coisas além disso para a gente pensar nas questões tecnológicas, né? Verdade. Acho que é isso, então, gente. Até mais. Pessoal, tem uma pergunta ali, como é que vai ser o certificado? Ah, sim. Aí acho que a...